Giro rápido. Peneira do Vitória seleciona jovens de Ibirataia e Algodão. Olho no prazo. Vitória tem até dezembro para inscrever jogadores na pré-Copa do Nordeste. Ficou distante. Proposta do futebol asiático faz Vitória desistir de Marcinho. Então o jogador não deve mais vir para o Vitória. É uma reviravolta atrás da outra, né? Não dá pra entender. Uma hora tá vindo, outra hora tá longe. Uma hora tá perto, outra hora tá distante. Só Deus na causa. Então é isso. Deixa o like, compartilha, se inscrevam. Ative também as notificações. E não esqueça de deixar os comentários aí embaixo, que é muito importante. Forte abraço e vamos, Leão. E aperta o dedo no meu canal lá, viu? Se inscreve. Se inscreve no canal de Américo. Você não dá abraço pra o pessoal dela aí embaixo. É, pô. Aí o pessoal já dela mandei. Aí um abraço. Tá, aí o Branco e Lino, um abraço aí. Ô, Carlos, deixa eu falar um negócio aqui, cara. Fala de novo Lê aí, pô. Vê aí. Crove, não. Kiko, né? Zinho, Branco e Lino. Um abraço aí. O que, esse bagulho aqui pra dar suco. Tem esse elástico aqui também, ó. Aí eu coloquei lá em cima, lá, mano.